Acredito que, por exemplo, se trancarmos um gato com uma gata desde filhotes,
e eles ficarem totalmente, unicamente entregues aos seus instintos, a gata acaba por ficar nem. Embora nem ela nem o gato tivesse alguém, cujo exemplo eles pudessem ter os olhos. Mas isso com os animais é assim mesmo. Eu acredito que também com os homens. É capaz de ter razão nisso. A propósito, eu queria te fazer uma pergunta. Pode falar, mano. Mas você responde? Mas claro. Já fez os deveres? Desembucha, homem. Aqui ninguém nos ouve. Você já teve? O primeiro sinal? Mas é claro. Já sei há muito que isso. Há quase um ano. Eu sei, mas há pouco tempo. Eu tinha sonhado? Mas muito pouco. Com pernas. Com meias azul celeste. Que eu subindo pela mesa do professor. Eu acho que elas queriam ir lá pra cima, Melchior. Pra ser franco, eu não sei direito. Se soubesse o que passei nessa noite... Remorsos. Remorsos? Um medo de morte. Santo Deus. Melchior, parecia que eu estava eletrizado, que eu tinha uma doença interna. As três últimas semanas têm sido um calvário pra mim, Melchior. Melchior, já não pensou na forma como caímos nesse redemoinho? Você não sabe, não. Mas como eu havia de saber, hoje eu já não posso falar com uma menina sem pensar em coisas indecentes. Vou te contar tudo. Sei que parte das coisas por livros, parte por ilustrações, parte pela observação da natureza. Vai estar admirado. Eu, naquele momento, me tornei ateu. Não, não! É melhor que não me conte nada hoje, Melchior. Ainda tenho a minha esfera, a América Central, Luiz 15, e ainda 60 peças de mero, as 7 equações e a composição de latim, não. Ah, já sei, Melchior. Já sei. Me dá suas explicações por escrito. Escreve tudo o que sabe. E, se achar que é necessário, também pode ilustrar a coisa com alguns desenhos. Parece uma menina. Mas tudo bem, não parece que trabalha com muito interesse. Os amores, já viu alguma vez uma menina? Mas claro. Mas toda? Completamente. É, eu também. Então não preciso fazer ilustrações. Já quero ir embora, Morris? Pra fazer o deles. Vamos, Mel. Ai, meu Deus. Por aqui, Mel, venha. Thank you.
20 vezes. Ah, era verdade, meu Deus, obrigado. Ah, Melchior,
Você bem sabe que eu sofri. Ai, parabéns, Lawrence. Parabéns, Lawrence. Vocês não sabem. Vocês nem imaginam. Entro na sala de conselhos. Procuro o livro de registros. Folheio. E encontro meu nome. Durante todo o tempo, eu estou cheio de arrepios. Durante todo o tempo, a porta está atrás de mim. Escancarada. Como sair? Como descer as escadas? Não sei. De morte, você também passou? Com certeza, Melchior. Tem certeza que não é esse direito? Sim. Tirando os burros, ficamos contigo. E é, 61. E na sala de passou para 60, né? Não, ele passou, eu tenho certeza que ele passou. É claro que ele passou, vamos ver. Eu também passei. Venda? É você mesmo? O que faz aqui sozinha? Sim, sou eu, sim. Se não soubesse que era Venda Bergman, havia de pensar que era uma ninfa caindo de uma árvore. Não, não. Só Venda Bergman. O que ela está fazendo aqui? Eu estou pensando. Que horas são? Passa pouco das 3:30. Pensei que fosse mais tarde. Se não tem que ir ainda, fica um bocado aqui comigo. Já passou uma semana, só quero te perguntar uma coisa. Vamos juntos depois. Bom, sabendo lá, ouvi muitas vezes dizer que vai casa de gente pobre. É você que quer ir ou sua mãe que te manda? A maioria das vezes é a mãe que manda. Sua família chega leite, muito pobre, uma quantia de filhos. Os pais muitas vezes não conseguem emprego, então passam fome e frio. E você gosta ou não de ir quando sua mãe te manda? É claro que gosto. Como você pode me fazer uma pergunta dessas? Mas as crianças são porcas, as mulheres doentes, as casas imundas, os homens odeiam pelo trabalho. Isso não é verdade, meu. E se fosse então aqui? Então aqui? Então aqui. Eu teria mais prazer se pudesse ser útil. Quer dizer que vai à casa de gente pobre porque isso te dá prazer? Bom, porque são pobres. Mas se não tivesse prazer, então não ia. Que culpa tem com eu se isso me dá prazer? E no entanto vai pro céu por causa disso. Quem diz que serve que vem a pouco entrada mais de um mês? Ah, que culpa tem um egoísta se não sente prazer em visitar a casa de gente pobre? Sacrifício não existe, nem o altruísmo. Como sou eu há pouco, quando estava sentada na grama para ver o que eu? Pará. Falei de mim. E de olhos abertos? Sonhei que era uma menina muito pobre. E que me mandava de manhãzinha cedo para a rua. Que tinha que pedir um sol e um chão. E de homens cruéis, duros. Voltava pra casa de noite tremendo, de fome de frio. Não tinha o dinheiro que meu pai queria. Então me batiam. Ah, acredite que já não existem homens tão maus assim. Ah, isso que existe, meu. Você está muito enganado. A Marta Bessa apanha todas as mães. A pessoa fede só de ouvir. Você deve estar no lugar dela durante 8 dias. O pior era fazer o quê, meu pai? Assim tirava o filho. Ninguém me bateu, meu. Nenhuma única vez. Eu não acredito que uma criança se corrija com isso. Corrija com o quê? Faz só. Como essa vara, por exemplo. É resistente e fina. Essa tira sangue. Você seria capaz de me bater um dia, Melk? Em quem? Em mim. Mas que ideia é essa, Bendy? Tem. Fica quieta, eu não vou te bater. Mas se eu deixasse? Menina, nunca! Mas eu te pedisse, Melk. Você tá doida? Por favor. Você é capaz de pedir uma coisa dessas? Ninguém nunca me bateu nenhuma outra vez. Espera que vai saber o que é pedir! Menina!
Melkin, eu reprovo. O meu irmão do coração. E a minha mãe? Minha mãe, Melkin. Eu vou preparar o manicômio. Ninguém suportaria uma coisa dessas. Ninguém. Eu supliquei a Deus antes dos exames que me fizesse tuberculoso. Mas agora que apanhei a vara, hei de sair bem alto e me mandei lá em cima. Porque se eu cair, parto o pescoço. A vida é de uma baixeza incrível. Eu até tenho vontade de me pendurar de uma árvore. Meu amigo, o senhor chama me fazer bem. Sabe, eu me sinto tão esquisito. Como se eu tivesse enfeitiçado. Eu vejo, ouço, sinto tudo mais claramente. E, no entanto, é tão subjetivo. Tudo me parece um sonho. É como se eu tivesse a ouvir a minha avó, Deus a tenha, a contar a história da rainha sem cabeça. Maldita disparate! Desde as férias que não penso em outra coisa senão na história da rainha sem cabeça. E quando eu vejo uma menina bonita, Melvin, ela me parece uma rainha sem cabeça. Boa noite, Cícero. Boa noite. Está com as férias. Precisa ter cuidado com você. Tem razão. Que livro é esse que tem aí, Mel? O Fausto. Ah, você já o leu? Ainda não li todo. Se eu fosse você, teria esperado ainda um ano ou dois. Mamãe, não me conta com tantas coisas bonitas. Por que não quer ler? Lemos sempre os dois juntos. Ajuda muito na compreensão. Mel, meu filho, você tem idade suficiente para poder saber o que te convém e o que te prejudica. Faça aquilo de que possa responsabilizar sempre diante de si mesmo. Eu serei a primeira a reconhecer e agradecer o fato de você nunca me dar motivo para ter de recusar o que quer que seja. Prefiro confiar mais em você, Mel, do que em quaisquer outras regras de educação. Bom, se precisarem de mais alguma coisa, chama, sim? Estou no meu quarto. Afinal, essa obra de arte não culmina nesse momento. Se visto como todos só se preocupam com esse aspecto, a gente acaba pensando que o mundo só gira em torno do pênis e da vagina. Tem razão, Melchior. Eu tenho pensado nisso desde que li a sua dissertação. Tranquei a porta e li aquelas linhas que queimavam. Olha, eu acho que eu li a maior parte de olhos fechados. Melchior, impressionou-me muito o que falou sobre as meninas. A menina defende-se pelo seu temperamento. A menina tem medo do inferno, ainda no momento que se apercebe o paraíso em flor. E a satisfação que o homem encontra nisso parece insípida e insossa. Ah, pense como quiser. Mas guarde isso pra você. Não gosto de pensar nisso. Tá bem, vamos, Melga. Melga, vamos levar esse banquinho pro jardim. Vem lá! O que é, mãe? Vem lá, arrume-se depressa. Imagine só você. A cegonha foi à casa de ir nessa noite e deixando um menino. E um menino lindo. Estou vendo. Então viajei pela isso aqui, que nunca mais acabava. É um menino lindo, vem lá. E você que estava lá, que você lembrou os meninos? Ela tinha acabado de alçar voo. Mas ela tinha de frouxo. Tempo de sobras. Por que você está aborrecida, então? O que é que você quer, afinal? Eu queria tanto saber se você entra pela janela ou pela chaminé. Querida, isso você tem que perguntar a Ina. Pergunte a ela, mamãe. Mas é... Você lembra de um limpador de chaminé? Ele sim deve saber se cegonha é entrou lá pela chaminé. Ah, o limpador de chaminé não, filha. Mas afinal, o que ele deve saber sobre cegonhas? O que você tanto olha pela janela? Um homem, mãe. Do tamanho de 3 bois. Os pés parecem barcos. Isso não é possível. Tem um gavetão preso debaixo do queixo e toca nele uma canção. Lá vai ele, virando a esquina. Menina, você nessa idade está aprendendo uma peça dessa com um gênio, mãe? Quando é que você criará juízo? Já até perdi as esperanças. Também eu. Também eu. Meu juiz deixa muito a desejar. Mas não é nada. Eu mesma, se eu te agradecer a mim, não faço a mínima ideia do que se passa. Ai, não se zangue, mãezinha. Não se zangue. Isso, meu povo é. Fala como que é isso tudo. Eu tenho vergonha de me dobrar. E a senhora não pode determinar que eu aos 14 anos ainda acredite nessa transegônia. Menina! Que estranha que você é. Essas ideias que você tem. Isso é o que eu não posso fazer. Mas por que não, mãe? Não pode ser uma coisa feia todo salário.
Então anda, né? Mas eu não posso ter essa responsabilidade, querida. Ah, coragem, mãe, coragem. Então escuta. Parece ter um filho. Está escutando? Estou ouvindo, mãe. Parece ter um filho. É preciso amá-lo. O homem com quem se casou. É preciso amá-lo tanto, de alma e coração, como só se pode amar um homem nesse mundo. E na sua idade você não pode amar, Lígula. Agora já sabe. Santo Deus do céu, isso é tudo? Tudo. Diga-me qualquer coisa nos próximos dias. E aceito os sinceros cumprimentos da que será sempre.
melhora. Eu não me adapto a isso. Que eles se esfolem uns aos outros. Eu não estou muito interessado em me deixar empurrar. Hoje, não vou chorar outra vez. Hoje eu não vou voltar a pensar no meu enterro. O Melchior vai pôr uma coroa em mim no caixão. Também não deve me dar uma lápide. Os monumentos são para os vivos, não para os mortos. Eu precisava de mano para me despedir de todos em pensamento. Até hoje, não conheci nenhum homem que não tivesse querido fazer melhor que podia. Tive pena de muitos por minha causa. A vida me mostrou seu lado amado. Provo gota a gota. Misterioso horror do desprendimento. Soluço de tristeza pela minha perda. Vejo acenar pra mim, vindos do outro lado, olhares sérios e amigos. Os vossos mandamentos só têm valor para os que não atingiram a maioridade. Eu tenho aqui um bilhete da minha liberdade. Se o prato da balança descer, a borboleta voa. A ilusão já não me incomoda. Não deveria brincar tão levianamente com a vertigem. A névoa passa. A vida é uma questão de crise! Que é que você está procurando aqui? Por que me assustou dessa maneira? Veio da cidade, vou pra casa. Não sei o que foi que perdi. Há 4 dias não volto pra casa. Silenciosa, que nem um carro. Por onde é que tem andado esse tempo todo? Na casa dos pintores. Você serve como modelo para eles? Para todos. Digo-te que o Pendó é o mais esquisito de todos. Da última vez, pisei uma bisnaga. Ele serve, me segue no meu cabelo e te dou um tapa. Ele atira a paleta na minha cabeça e o dente no chão cavalete. Ele corre de trás de mim por toda a parte da polícia. Se expôs atrás do fogão. Ou você se acalma, meu honrado! Jurou a lixinha. E acabou me beijando. Você não tinha lido seu nome? Não, não. Está em vez de semestre. Faz bem. Ai, como o tempo passa. Morris, você se lembra de quando brincávamos lá atrás? Havendo a você e os outros. De quando você saiu uma noite e bebia nossa casa desde que ficava ainda quente. O que ele anda fazendo? Eu havia pouco tempo. E o Mel, favor? A minha vida dele é melancólico? Ah, esse aí é filósofo. Sabe, Morris. Teve breve, mas de novo secado. Com a graça toda assassinada, de fuzilar e de asfixiar. Levado de bem em cima do escopo. Apontava contra o meu peito. O peito era herói batido! Ele era capaz de atirar. Então, eu trabalho como se fosse tudo para atirar certo. Eu sei que despertava em algum instinto de conservação. Então, pá! Me balancei e atravessar. E está vivo esse kind? Sei lá. Seis horríveis essa noite. Boa noite, Wilson. Quando está dormindo, eu fico tão bela que estou com vontade de matar! Está vivo esse Hite? Será Deus que não. Um dia ele vai ficar assim. Eu preciso casar com o Jim para mim. Preciso voltar, Wilson. Vem pra lá em casa. Pra quê? Pra quê? Provavelmente de fábrica quente. Vou pintar o seu cabelo e pendurar o seu pescoço em sino. Ai, ainda tem uns cabelinhos de pó e você pode ficar com ele, vem lá. Talvez eu serei as cordas de um varal. Roupa sobre mim. E eu ali no sol. Toda tarde eu ali, não importa o que eu sei, não. E quando a noite vem é só a lua e eu lá vou eu. Primavera, não tem tristeza, pra mim não é demais. Já nem sei onde é que dói, já não me machuca mais. Primavera, não tem tristeza, já passou.
tem os sassânidas, o sermão da montanha e os paralelepípedos pesando na consciência. Boa noite, Ilse. Dorme bem. Quando você chegar, eu não estou agora. Ou então estarei no lixo. E me custa tudo uma palavra. Ilse! Ilse! Graças a Deus, eu já não ouvo. Não estou com disposição para isso. Para isso, preciso de uma cabeça vazia e um coração alegre. Que pena ter perdido essa oportunidade. Quando se falar de volúpia, eu vou gritar. Gritar você no Ilse! Ah! Essa filha da sorte! Essa filha do sol! Essa prostituta no meu calvário! O frio é pesado. Parece chumbo derretido. Que eu não me esqueça! Almas extremas cadentes. Antes, viam-se ainda as ervas e um risco no horizonte. Escureceu. Hoje, já não volto mais pra casa. Yeah.
olhos pra você. E você notou e parou pra ver. Mas já passou e já passou. Como a sombra que sumiu atrás do muro. Tudo o que ele quis ficou pra trás. Tudo que a mãe sonhou não sonha mais. O pai não fez porque só. Me dê, por favor, me dê. Não, eu quero guardar de você. É verdade.
e deve ter enchido de água. Os juros estavam salpicados de sangue. Havia bocadas de miolo espalhadas nos salgueiros. Ai, vai pra dentro, por favor! Então, mano,
Para onde é que devemos mandar o menino? Para a casa de correção. Para onde? Para a casa de correção. São fantasmas a cantar.
coração já batendo. Outra vida vem soprando, murmurando, vem entre nós. A Martina me persegue até aqui. Agora eu posso respirar e ver até onde cheguei. Só não estava preparado para isso. Caiu sobre o abismo. Tudo se perdeu. Tudo desapareceu. Se eu tivesse ficado por lá. Eu não estava no mínimo amassal. Eu não era mal. Eu não era mal. Nunca nem o botão esteve tão cheio de inveja entre covas. Pá! Eu não teria coragem. Com as culpas que pesam sobre mim, não será bom jantar que me dará a paz. Isso depende do jantar, cara.
que eu posso dizer é que a menina podia muito bem dar à luz. Era muitíssimo bem constituída. Morreu simplesmente devido aos métodos, à luz da tia Schmidt. E foi de porém comigo dos homens. Dou-te a possibilidade de entender o teu horizonte da maneira mais maravilhosa. Vou te pôr em contato com o mundo sem exceção. Com tudo que ele oferece, com interesse. Quem é o senhor? Quem é o senhor? Não posso confiar em alguém que eu não conheço. Você não me conhecerá se não confiar em mim. Acredita? É um fato, amigo. Resta você não tem qualquer outra hipótese. Faça qualquer momento apertar a mão do meu amigo aqui. O teu amigo xaladão! Ele tem razão, Melchior. Tudo aquilo eram mentiras minhas. Deixa ele tratar de ti. E aproveite-se dele, por mais disfarçado que esteja, ele ao menos existe. Acredita em Deus? Depende das circunstâncias. Quer fazer o favor de me dizer quem foi que descobriu a pólvora? Bem, eu estude. Aliás, Constantin Acres, em Monte Franciscano de Friburgo, por volta de 1305. O que eu daria para que ele não tivesse descoberto? Nesse caso, você teria se enfocado, Jardim. O que pensa na moral? Ora, após, eu acho que eu sou trólogo. Sei lá, o senhor! Ai, meu senhor, estou! Por que esses anos? Isso não resultará em nada. Você continua no mesmo metrôs. É, o fantasma não deixa de ter razão. A gente não deve deixar de levar em conta a nossa dignidade, não é? Meu caro, eu entendo com moral o produto básico das duas grandezas imaginárias, que são o dever e o querer. O produto chama-se moral, porque não deixa de entregar na sua realidade, não é? Se tivesse medido isso há mais tempo. A minha moral lançou minha morte. Por amor aos meus queridos pais é que eu peguei na arma assassina. Honra pai e mãe para que tenha longa vida. Comigo a Sagrada Escritura falhou redondamente. Não tenho ilusões, meu caro amigo. Os seus queridos pais teriam morrido por causa disso tão pouco quanto você. Isso bem pode ser verdade, mas posso garantir com toda certeza que se a pouco tivesse apertado a mão do meu amigo aqui, isso seria totalmente culpa de minha moral. Por isso mesmo, você não é. A diferença não é tão imperiosa como de um senhor digno desconhecido. Não teria podido encontrar quando eu ia realizá-lo. Então não se recorde de mim! Não se recorde de mim. De fato, no último instante, você estava em caminho à morte. E resta, meus senhores, eu não acho que este seja um lugar próprio para fazer com profundidade um debate tão apaixonante como esse, não é? Tem razão, está espiando, meus senhores. Por favor, não se liga de mim por eu ter tentado te matar. Foi a velha amizade. Afinal, todos têm a sua parte, né? Você é a consciência calma de não ter nada. E você é a culpa inerente em relação a tudo. Adeus, homens. Adeus, homens. As sétimas fizeram reconhecimento pelo fato de ter aparecido pra mim. Eu te juro, homens. Nunca esquecerei. Bem. Felicidade pelo caminho, meus senhores! Não se demore muito aqui, hein? E assim, fico aqui sentado. A lua mostra o rosto. Foi de novo belo. E nem por isso parece mais inteligente. Agora, volto pro meu lugar. Em direito à cruz que o lobo derrubou tão brutalmente. E quando tudo estiver em ordem, aqueço-me no calor de minha putrefação e sorrio.